Será aí pra mim, filhão? Ele pegou a bola nos pés, nunca cheguei no balanço, no balanço da maré, no balanço do mar. Dançou nossa barroquinha, matando todo mundo pra lá e pra cá, de primeiro pra André, de chaleira pra Neymar. E limpa um e limpa dois, faz o goleiro balançar. MC, Neymar. Vamos tocar, tocar de primeira. O peixe abriu pra cá. Vamos Neymar. Vamos tocar, tocar de primeira. O Brasil abriu pra cá. Não adianta nada, meu irmão. Você forma nesse time, time do meu coração. E esse time que eu digo é aqui. Esse time é o peixe, time do meu coração. Todo Neymar. Vamos tocar, tocar de primeiro. O Brasil abriu pra cá. Neymar. Vamos tocar, tocar de primeira. O peixe abriu pra cá. Quem é que canta essa música? Essa canção é minha. Essa canção eu fiz com camisa 5, na verdade, o Dema, quando ele era jogo com o Lazzaroni, em 84. Como o Neymar fez 5 gols, ele merecia essa canção, cara, do camisa 5, Walter Rá. Um abraço pra você, Dema, e sorte pro Neymar. Valeu? Maurício Carlos Pinheiro, maluquinho. Canta a música do Neymar.